Gente, eu encontrei aqui no Renascer uma galera muito legal de um projeto de evangelização dos surdos. A gente já falou com eles há um tempinho atrás, mas agora a galera aumentou, o projeto cresceu, com grupos de oração, muita coisa boa. Por isso vamos conferir, eu falei com o coordenador e com alguns deles. Sabe aquela alegria que você experimenta quando aprende a ouvir a voz de Deus? Hoje a gente vai conhecer um projeto muito interessante e a alegria de pessoas que aprenderam a ouvir a voz de Deus. O projeto de evangelização para os surdos. Gente, eu estou aqui agora com o coordenador desse projeto maravilhoso, que é a evangelização dos surdos, que não tem como não se emocionar. Esse projeto que não nasceu no Renascer, né? É verdade, o projeto existe há bastante tempo, né, Jatashi? Mas assim, ultimamente o Espírito Santo está fazendo essas renovações de coração, inclusive em nós, né, do próprio ministério, e está sendo uma grande alegria. O Renascer já tem alguns anos que a gente tem essa interpretação e mais uma vez a gente teve essa graça hoje aqui. André, me diz uma coisa, qual é o trabalho que vocês fazem de evangelização? Eu sei que vocês traduzem nos eventos, né? A gente hoje em dia está com um grupo de oração, né? A gente começou no ano retrasado, a gente fez um grupo de crisma, né? Onde 7 crismandos foram surdos, né? Fizeram crisma pelo Shalom. A partir disso a gente conseguiu fazer o grupo de oração, o grupo Aparecida, a gente se reuniu no Cocó. E atualmente a gente também, além desses eventos, tem um grupo e as missas que a gente sempre interpreta aos domingos, né? É claro que eles têm esse desejo, né? Eu quero fazer vocacional, eu quero participar da missa de cura. A messa é pouca, assim, os trabalhadores são poucos, a messa é muita, mas a gente tenta, na medida que o possível, a gente dá o nosso melhor para eles e graças a Deus tá dando certo. Anteriormente, na Igreja Católica, eu sempre participei lá na Paróquia da Piedade, onde eu sempre ia, mas assim, faltava intérprete, onde não tinha intérpretes. Eu só assistia e era muito visual, mas eu sentia essa vontade, né, de participar. E no Shalom, eu vi no Shalom também essa questão da liturgia, eu achei muito bonito, sempre quis participar ali na liturgia, e vi que tinha intérpretes, né, o Carlos André, e ali eu me senti muito emocionado. Então eu vi a interpretação além do visual, e a partir disso, eu tive realmente vontade de participar do Shalom, e aí eu deixei a Piedade, vim pra cá. E assim, isso me dá muita felicidade mesmo, porque eu vejo, né, as pessoas me chamam em relação ao grupo, né, vamos pro retiro, e eu não tive experiência no Shalom, grupo Aparecida, eu fui, e pela primeira vez eu senti essa relação com os surdos, essa vontade, esse desejo, e eu sonho de que realmente quero no futuro fazer o vocacional, quero evangelizar a comunidade surda, nesse projeto da comunidade, e também os ouvintes também que evangelizam, os jovens, eles crescem, aumentam, faltam a realidade dos surdos, e eu sim, eu me candidato a estar aqui a evangelizar os surdos unido, com os ouvintes também, porque Jesus é uno. Jesus acredita nessa vida de transformação a todos. Eu realmente me emociono muito porque no Shalom eu participo, eu me emociono muito estando no Shalom participando. E as pessoas engajadas? Porque eu vejo que tem até surdos que estão no projeto há mais tempo e que já servem, né? Por exemplo, um jovem que quer servir na liturgia também, né, em outros ministérios, mas ajudando no ministério. Como é que vocês fazem isso? Trazem outras pessoas também para serem engajadas? Explica pra gente. Pronto, o Ministério de Evangelização de Surdos do Shalom, no caso, né? No ministério, atualmente a gente só tem 4 pessoas, né? Um ministério pequeno ainda que está crescendo, mas a gente... Quatro servos, né? 4 servos, né? Ouvintes, intérpretes, né? Que ajudam, 4 servos. E existem bastante surdos e a gente tá num processo assim, de que eles também buscam esse serviço, né? Então eles também servem nas missas, né? Eles servem... o Lauro quer muito servir na liturgia, né? Ele sempre quis, né? Ele nos encontros da Pastoral do Surdo, ele serve na liturgia lá já com os surdos, mas esse desejo de servir com os ouvintes. Então, assim, é um ministério que a gente está buscando, crescendo. Se você conhecer alguém que sabe Libras, mande pra gente, mas... assim, eu digo assim, é uma alegria, não é só sinalizar, sabe? Eu acho que é passar a Deus da forma que a gente consegue passar, porque Deus, ele é mais do que sinalizar. É um ministério que tem suas dificuldades, mas é uma alegria muito grande. Somos poucos, mas nosso pouquinho a gente faz a nossa parte, né? Bem, anteriormente eu sempre viajei para carnaval e eu bebia bastante com meus amigos, eles me convidavam. Eu não conhecia aqui o Renascer, né, no Paulo Sarazate, e quando eu vim, né, os surdos, né, eu vi que tinha intérpretes, eu me senti diferente, porque eu lembrava que eu ia pro carnaval e eu nunca tinha visto Jesus, nunca tinha conhecido dessa forma, e eu sempre bebia muito, bebia mesmo, e
com essa vinda de Cristo eu parei. E eu vindo aqui no Renascer, diante do Santíssimo, né, eu percebi sim que o Padre Antônio veio rezar por mim no Santíssimo. Eu senti forte no meu coração um ardente, um fogo, e sumiu esse desejo de beber. E eu fui sentindo, né, esse sentimento depois de uns 2 meses, foi sumindo e eu esqueci. Né? E eu vi que foi vontade de Deus, Ele me abençoou e eu continuei a vir aqui e sempre me senti bem nas músicas, nas orações, né? Estar em unidade com Deus, meu coração sempre bate muito forte porque Jesus é maravilhoso, Ele abençoa a minha vida e eu acredito sim em Jesus verdadeiramente, que Ele é a maravilha. Deus me ajudou sempre. Eu como surdo, eu também evangelizo no Brasil todo atualmente e aqui eu quero aproveitar, né, para a palavra de Deus junto, para interpretar a palavra de Deus aos outros surdos também, que tem essa dificuldade, e eu fico muito feliz, né, porque mesmo fraco, né, consigo sinalizar, amar a Deus e conhecer e fazer com que outros surdos conheçam através das Libras a Deus. Gente, é muito lindo porque eu já participei de várias missas onde você estava, né, com os servos também, ali traduzindo tudo, os salmos, né, a palavra de Deus e tudo. E é impressionante porque eles não falam, mas eles fazem mais barulho e são mais alegres. Chega assim que todos os outros que estão participando da missa, né? No início eu me lembro que eram poucos assim, né? Tinha umas cadeirinhas reservadas e agora aquela frente toda ali da missa já está sendo ocupada por eles, né? Graças a Deus. E às vezes a gente tem que até pedir a mais, assim, né? E assim, realmente, como eu falei, a graça do Espírito, né? A gente pela gente mesmo só dá o nosso sim e Deus faz. É impressionante ver como realmente eles são sedentes de Deus, sedentes da graça do Espírito. E a comunidade vai dando essa abertura, né? E o Espírito vai abrindo, a gente vai fazendo. Meus parabéns, Deus abençoe essa missão. Quer dizer mais alguma coisa? Eu só queria pedir a oração de vocês, né? Vocês que estão nos assistindo, misericórdia, por misericórdia, assim, né? Tem esse acho que a palavra que Deus está me dando é piedade, né? Esse coração contrito de piedade de interceder por nós, que é uma missão, ao mesmo tempo que é antiga na comunidade, é nova, né? É nova porque são muitas portas que a gente estamos desbravando e que precisamos dessa graça de Deus para continuar perseverando na evangelização dos surdos. Deus abençoe a sua missão, parabéns, Deus te dê forças e Deus te unja, viu? Para que todos os surdos do mundo sejam evangelizados. Amém, não só no Brasil, mas no mundo inteiro. Vamos nessa.